Se ele nada fez, se ele diz que errei, que o povo julgue então, eu lavo as minhas mãos. Que importa essa cena se eu ressuscitarei? Que importa esse dia se eu sou eterno e rei? A terra reagiu e se vestiu da escuridão, não pôde ver no rosto de Jesus tamanha aflição. As dores desse mundo num só corpo e coração, nem cravos nem a cruz puderam impedir que o Filho do meu Deus ressuscitasse em glória com o poder das mãos, para que contigo eu seja um irmão. Se ele nada fez, se ele diz que errei, que o povo julgue então, eu lavo as minhas mãos. Que importa essa cena se eu ressuscitarei? Que importa esse dia se eu sou eterno e rei? A terra reagiu e se vestiu da escuridão, não pôde ver no rosto de Jesus tamanha aflição. As dores desse mundo num só corpo e coração, nem cravo nem a cruz puderam impedir que o Filho do meu Deus ressuscitasse em glória com o poder das mãos, para que contigo seja um irmão.